Atenção! Começa agora uma teleaula de administração da manutenção do curso profissionalizante. Você vai assistir a teleaula de número 1. Bons estudos! Começa agora o curso de administração da manutenção. Nas próximas 10 teleaulas, vamos saber como a indústria se organiza na hora de cuidar da manutenção de suas máquinas e equipamentos. Você vai ver como é feita a administração da manutenção, vai conhecer vários tipos de manutenção e entender por que o controle de peças sobressalentes é tão importante no planejamento da manutenção. Toda a produção se utiliza de meios para executar suas atividades. Algumas são simples, como esta furadeira. Outros são mais complexos, como este torno CNC. Simples ou complexos, os meios de produção necessitam de manutenção. O que importa é entender como administrar essa manutenção. Na sua casa ou vida profissional, você já teve que fazer algum trabalho de reparo, conserto, troca, conservação de máquina, ferramenta ou peça? Se a resposta for sim, então fique de olho na teleaula que começa agora. Na teleaula de hoje, você vai aprender o que é manutenção. Vai ver que existem inspeções de rotina e inspeções periódicas. E vai conhecer alguns conceitos importantes para a manutenção. Opa, eu sou o Tadeu. Essa é a minha oficina. Aqui eu conserto e regulo qualquer motor. A gente faz manutenção nos poçantes, não é, seu Tadeu? É, esse aqui é o Chico, ó, me ajuda no dia a dia aqui da oficina. Trabalho aqui não falta. O pessoal do bairro confia no seu Tadeu. Também, mais cedo ou mais tarde, todo motor abre o bico, não é, seu Tadeu? Exagera, Chico. É que com o uso, as peças do motor do carro se desgastam, quebram e acabam precisando de reparos. Numa indústria como essa, acontece a mesma coisa que acontece com os carros na oficina do seu Tadeu. Os meios de produção sofrem desgastes e quebras. E acabam por necessitar de reparos, substituições e conservação. Por isso, toda atividade produtiva precisa de manutenção. Para a senhora, o que é manutenção? Bom, conservação de equipamentos. É você fazer reposição de peça ou conserto de qualquer objeto. Manutenção de saúde, ando de bicicleta. A senhora faz manutenção de alguma coisa no seu dia a dia? Sim, manutenção da casa. Faz assim, eletrodomésticos. Sim, até onde o conhecimento da gente permite, a gente se propõe a arrumar as coisas. Manutenção é o conjunto de cuidados técnicos indispensáveis para o funcionamento regular e permanente de máquinas, equipamentos, ferramentas, peças, circuitos, sistemas e instalações. Mas as atividades de manutenção não estão presentes só na indústria. A casa da gente também tem coisas que precisam de manutenção constante para funcionar bem. Quer ver? Oi. Tudo bem, Beatriz? Tem mais criança em casa? Tem, senhora? Tem uma de 6 anos. Deve dar muito trabalho. Ah, bastante. O que as duas fazem que mais, assim, quebra coisa? Essa abre armário, pega, quebra copo. Na hora de arrumar a casa, o que dá mais trabalho pra você fazer? É, descongelar na casa. A geladeira. Descongelar a geladeira? Isso. Como é que descongela a geladeira? Não sei. Então, eu desligo da tomada, aí eu vou tirando as coisas aos poucos. Posso ver como claro, é que tá? Claro, pode. Você vai perceber que precisa descongelar. Ah. A portinha já não fecha, então já não congela nada. É, se a manutenção também está dentro da casa da gente, imagine então como ela é importante nas máquinas de uma fábrica. Para conservar uma engrenagem, é preciso, entre outras coisas, lubrificá-la. Para restaurar o barramento de um torno mecânico, é preciso retificá-lo. Diante de alguns problemas, muitas vezes as peças são substituídas. A conservação, adequação, restauração, substituição e a prevenção estão no dia a dia da manutenção. Dentro de uma instalação industrial, a manutenção tem vários objetivos. Um deles é a redução de custos. Para reduzir custos de manutenção, nós procuramos reduzir, ao máximo a parada de máquinas,
Procuramos também reduzir o estoque de sobressalente para manutenção. Outro objetivo é aumentar a disponibilidade de máquina. Para aumentar a disponibilidade de máquina, nós procuramos melhorar a eficiência dos equipamentos que se encontram dentro da instalação industrial. O dono disse que o carro está gastando muito. Deve estar mesmo. Ó, pelo que eu estou vendo, ele nunca trocou o filtro de ar e nunca regulou o carburador. E desgasta aumenta, né? Muito. Ó, Chico, não adianta. Para o motor funcionar redondinho e gastar pouco, tem que fazer revisão de vez em quando, viu? Peraí, seu Tadeu. Fazer revisão não é igual a fazer manutenção? Não, a revisão é uma etapa da manutenção. E ela também tem o objetivo de garantir o pleno funcionamento da máquina. Aqui no caso, o motor, né? Para manter máquinas e equipamentos em condições de funcionamento e evitar falhas ou defeitos, devem ser realizadas algumas rotinas de manutenção. A manutenção pode ser realizada em serviços diários de rotina ou em serviços periódicos programados. Os serviços diários de manutenção incluem a inspeção e verificação das condições técnicas das máquinas. Os serviços periódicos de manutenção são compostos por vários procedimentos que mantêm a máquina e os equipamentos em perfeito estado de funcionamento. Os serviços de emergência ou corretivos acontecem quando é preciso executar o reparo imediatamente. Tô na área, hein? Você tá bom? Tá, rapaz. E aí? Algum problema na máquina? Que problema, Tadeu? Esse aqui nunca me deixou na mão. Então, veio fazer o que aqui? Ô, Chico. Tadeu, ele tá certo. Se o carro não tem nada... Se o carro não tem nada, você só pode ter trazido ele aqui para fazer uma revisão. Com certeza, é isso mesmo. Porque a cada 5 mil quilômetros, eu faço revisão. Por isso que o poçante nunca me deixou na mão. É, valeu, olhar Chico. E a manutenção, viu? E Chico, uma manutenção planejada. É isso aí, Tadeu. Tô indo ali tomar um café. Na hora de realizar a manutenção de uma máquina como esta aqui, os procedimentos são os mais variados. A manutenção planejada é feita por empresas que adotam atividades específicas de manutenção. Esse tipo de manutenção visa garantir condições perfeitas de funcionamento das máquinas. A manutenção não planejada é adotada por empresas que reagem às avarias nos equipamentos somente para executar reparos de emergência. Vamos pensar um pouco. Deixa eu ver se eu entendi. Os equipamentos sofrem desgastes e quebram. Quando isso acontece, eles precisam de reparos ou trocas. É aí que entra em cena a manutenção. Nos serviços diários de manutenção de rotina, são realizados procedimentos como a identificação de pequenos defeitos dos elementos das máquinas, a verificação dos sistemas de lubrificação ou ainda a limpeza ou troca de peças. Já nos serviços periódicos de manutenção, os procedimentos podem monitorar as partes da máquina que estão sujeitas a maiores desgastes, trocar componentes em períodos pré-determinados, examinar componentes antes do término da garantia ou ainda realizar teste de componentes elétricos. Ah, existem ainda os serviços de emergência. Se a correia de uma furadeira de bancada partir, por exemplo, ela deve ser substituída na hora, para que a máquina não fique parada. E aí, seu Tadeu? Vai fazer limpeza no carburador? Que carburador o quê, Chico? Esse motor já tem injeção eletrônica. Ah, sim. Também a gente mexe em tanto carburador. Mas vamos mexer cada vez menos. A tecnologia não para de evoluir. E não é só em mecânica, não. Novas tecnologias não param de surgir na área da manutenção. Para otimizar os processos de manutenção, foram criados novos conceitos, novas ideias, novas práticas e normas.
O conceito de confiabilidade está relacionado à redução das necessidades de manutenção do equipamento. O conceito de manutenabilidade leva em conta as características do produto e da instalação. Tudo para que o produto execute suas funções satisfatoriamente e ofereça facilidades na hora das intervenções de manutenção. O conceito de disponibilidade diz respeito ao estado de aptidão da máquina para cumprir sua função. Seu cálculo fornece uma medida que indica o tempo disponível da utilização de máquina ou equipamento para operar sem problemas. De acordo com suas características e necessidades, cada empresa e mesmo a dona de uma casa escolhe quais os princípios que vão nortear suas atividades de manutenção. E você, quer fazer a manutenção de tudo que aprendeu hoje? Então se liga porque está na hora da revisão. E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você viu o que é manutenção, conheceu as inspeções de rotina e as inspeções periódicas e viu que a manutenção pode ser planejada ou não planejada. Fazer a manutenção de um motor é fundamental para que o carro rode por aí sem sustos. Na indústria acontece a mesma coisa, mas a administração da manutenção pode ser feita de várias formas. E é isso que nós vamos assistir juntos nas próximas teleaulas. Bons estudos!